É isso, assim, como a história de cada um, ela vai se formando a partir dos pedacinhos de vida. Ei, gente! Olha eu aqui no Rio de Janeiro! Ai, como adoro esse lugar! Olha só, eu vou pro CCBB ver a exposição do Palatinique e eu vou dividir com vocês, tá bom? Até já, então. Sabe que a obra de arte, ela me emociona, mexe comigo de alguma forma, mas a história do artista, a jornada que ele percorreu até criar aquilo, me deixa tão inspirada. Eu não sei se é uma coisa do humano, sabe, que te aproxima do outro. O Palatinique foi um desses que eu fiquei conectada com a jornada. Ele nasceu em Natal e quando ele tinha 4 anos, ele foi com a família para Tel Aviv. E aí começou a Segunda Guerra, eles ficaram por lá. E lá ele estuda artes, mas também aprende a mexer em motores de combustão, carburadores. Então ele desenvolve esse lado da mecânica. Daí ele volta para o Brasil e a princípio a pintura dele era figurativa. Na exposição tem algumas telas. No começo ele pintava a carvão e se inspirava em paisagens, naturezas mortas. Mas ele vai com o amigo e artista Mirma Vigné conhecer o trabalho dos pacientes de um hospital psiquiátrico. E ele fica embasbacado com o que eles criam. Ele acha que ele nunca vai chegar nesse nível, na profundeza do inconsciente, e passar isso para a pintura como eles fazem. Ele acha a expressividade desses caras impressionante e fica em crise com o que ele estava criando. Ele era amigo do Mário Pedrosa e aí ele foi lá conversar com ele sobre essa crise, o que que ele podia fazer, e o Mário dá um livro de cibernética para ele ler. E aí ele começa a ler o livro e pensa que, ah, acho que rola desenvolver alguma coisa a partir disso. Ele começa a trabalhar e desenvolve o primeiro aparelho cinecromático, que ele utiliza motores e luzes e cria esse diálogo entre a pintura e a escultura. Ele manda esse trabalho para a primeira Bienal de São Paulo, mas não é aceito porque ele não cabe nem em pintura, nem em escultura, eles não tinham onde colocar a obra. Mas olha como é a vida: a delegação do Japão não consegue enviar as obras e aí fica um espaço lá vazio. E a comissão decide preencher esse espaço com a obra do Palatinique. No final das contas, o júri internacional gostou tanto da obra que acaba premiando o Palatinique com uma menção honrosa. Ele é um dos pioneiros da arte cinética e a fazer essa relação entre arte e tecnologia. E aí ele vai seguindo esse caminho e chega nos objetos cinéticos, que são hastes, fios metálicos que têm na extremidade formas geométricas que se movimentam por motores ou eletroímãs. E esse movimento, ele tem uma relação sensível com o tempo, porque você fica hipnotizado e seduzido pelo movimento das obras. O olho percorre o trabalho sem um percurso estabelecido, então fica essa sensação do tempo passando mais lento, mais delicado. Essas obras aproximam o trabalho dele do Alexander Calder, por exemplo. Vocês vão ver que nas imagens que eu fiz na exposição não são todos os objetos cinéticos que estão em movimento, mas isso é porque eles revezam a hora que cada um tá ligado por uma questão de conservação. E eu acho tão legal isso dele ser um artista inventor, né? Diz que o ateliê dele é tipo uma oficina, fica essa mistura de materiais industriais para parafusos, pregos, tintas, tem essa questão artesanal muito forte. Bom, daí seguindo na exposição, nos anos 50 ele cria junto com o irmão uma fábrica de móveis. Ele produziu mesas com tampos pintados por ele mesmo, além de sofás, cadeiras, objetos que ele queria que tivessem ligados ao cotidiano. Ele produziu outros objetos curiosos também, como jogos de tabuleiro. Daí tinham essas telas de madeira que ele faz a composição com os nós originais dos pedaços de madeira. É tão lindo. Tinha uma sala só com uma série de telas de relevos que eu dei uma pirada bacana. É assim, uma técnica tão inventiva. Tinham umas que eram umas faixas de jacarandá montadas em sequências. Tem outras que ele faz relevos com barbante em ondas e pinta com tinta acrílica. Ele usa papel cartão, madeira, metal e corta, criando ondas e manipula os pedaços, criando toda a dinâmica. Eu grudava o olho na tela para entender como é que era aquilo. Muito doido, porque tem essa coisa da ilusão de ótica, sabe? Tinha um vídeo também que tinha algumas imagens do Palatinique, ele criando. E aí ele diz algumas coisas bem interessantes, por exemplo, de que nós somos seres dotados de órgãos sensoriais
para perceber, para poder perceber e não somente entender. Entender é um processo mental e que é importante observar como algo ativa nossos sentidos. Essa história aí de perceber, sentir, ela é um auto lembrete para mim, né? Que eu fico nesse exercício de sentir e não só usar a cabeça, porque a gente fica senão preso aqui e aí parece que seu corpo é só isso daqui. O texto da curadoria fala da obra dele representar uma passagem do moderno pro contemporâneo. Outra coisa que eu fiquei pensando foi no título da exposição, que chama Reinvenção da Pintura. E tem uma frase do Palatnik que ele diz que se considera um pintor, apesar de, ao longo do tempo, ele ter radicalmente mudado a maneira como a pintura se apresenta, com essa relação mais livre entre a forma e a cor que ele cria. Bom, é isso, gente. Eu vou ficar devendo um pouco mais de Rio de Janeiro pra vocês. Só foi isso daí que eu consegui fazer lá, mas foi ótimo. Palatnik. Qualquer dia vocês esbarram com o Palatnik por aí e agora vocês sabem toda a história dele, né? Legal? Eu achei mais legal ainda. Então é isso aí. Se inscreve aqui nesse canal e eu vou deixar as redes sociais, dá um like nesse vídeo, toda aquela história. Beijo. Tchau.